emoção, vibração, garra e determinação. Um show de coreografias e musicalidade aqui no seu canal Banda Show.
pessoal de Nazaré. Um abraço, agradecer pela participação do Dono com Pãozuca. Doera de saco moral, viu aí, né? Doera de saco moral, chegou tudo isso aí. É o rancho, o rancho. Mandou aqui uma pizza, arrasou. Tá melhor.